Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aí do canal Orquídea Rara. E eu trago aqui hoje para vocês Copensia macronix. Olha essa floração. Gente, olha isso, olha quanta flor. E olha o detalhe dessa florzinha. Ela tem o mesmo tamanho que a chuva de ouro, tá? Porém, ela tem uma coloração diferente, né? A chuva de ouro ela é amarela e essa daqui ela tem uma tonalidade de marrom com amarelo. Deixa eu ver se eu consigo focar bem aqui a florzinha para vocês. Porque é difícil focar, ela é muito pequena. Olha só isso. Que linda. E olha quanta flor. Olha isso aqui. Olha essa haste floral. Maravilhosa, maravilhosa. Ela tem os bulbos alongados, né? Ele tem uma aparência irrugada, mas é a aparência dele natural, tá? Não quer dizer que ele tá desidratado. Muito linda essa orquídea. Eu tirei ela da árvore e coloquei ela num tronquinho de xaxim. Que eu até fiz o vídeo esses dias aí mostrando para vocês, né? Que eu achei um xaxim caído lá na mata. Aí eu achei melhor pendurar ela, porque na árvore ela não tava muito legal, assim, a floração dela não ficava pendente, sabe? Aí eu coloquei ela nesse tronquinho e o resultado foi maravilhoso, olha só. Porque ela dá bastante haste, né? E são compridas, então ela precisa de um espaço para ela ficar pendurada. E aí na árvore não tava legal. Olha só, gente. Muito linda, muito linda. Deixa eu tentar focar melhor aqui as florzinhas juntas aqui para vocês verem. Olha só. Maravilhosa. É basicamente a chuva de ouro, só que numa coloração diferente. Lembrando vocês que a chuva de ouro, né, já vai estar saindo aí essa semana. Estou esperando um pouquinho mais, né? Para abrir todas as hastes florais, porque tem bastante. Nossa, passou uma moto aqui agora. Acelerando, a gente não conseguiu ouvir direito. Né? Tenho bastante floração de chuva de ouro. Então, assim que abrir todas as hastes ali, eu vou estar fazendo vídeo para vocês. Maravilhosa, né? Aqui eu tenho uma chuva de ouro aqui pertinho. Eu vou focar nela aqui e vou ali na chuvinha de ouro para vocês identificarem aí as diferenças, né? Que a flor assim é o mesmo tamanho, o formato até parecido, né? Mas a coloração, ó. Vamos ali na chuvinha de ouro, tem uma bem pertinho aqui para vocês verem, né? Que o que muda mesmo. É a coloração um pouquinho também, né, na característica da flor, mas assim o tamanho da flor é o mesmo, tá? Ela tem o mesmo tamanho, formato um pouquinho diferente, né, e uma coloração também diferenciada. Então fiquem ligadinhos aí para acompanhar o espetáculo, né, das chuvas de ouro aqui do canal Orquídea Rara. Vou fazer também o vídeo das encíclias, né? Tenho muitas encíclias aí florida, então teremos também vídeo das encíclias essa semana. Aqui, Croesus ainda florido. Esses Croesus aqui, todo vídeo que eu tô fazendo, eles estão aparecendo para vocês verem, né? O tempo que eles ficam, né? O tempo que dura a floração. Essa daqui também, tá? Ela já tá florida. Mais ou menos uma semana, essa haste aqui. Aí eu tava esperando abrir as outras, né? Pra fazer um vídeo mais legal. Mas a floração dela também super dura, tá? Dura bastante. Então era isso, pessoal. Já se inscreve aí no canal pra não perder nenhuma novidade. O canal Orquídea Rara tá sempre com novidades aqui pra vocês. Já se inscreve aí, já deixa seu like. Ativa o sininho pra você não perder nada. Obrigada a todos e até o próximo vídeo.